Eu tava aqui, né, comendo e inventei de assistir um vídeo de relato de parto. Porque, assim, muita gente que eu acompanho teve bebê nessas últimas semanas. E aí tem muita gente fazendo relato de parto. Tava aqui me acabando de chorar. A pessoa da vez, inclusive eu vou até falar pra vocês assistirem, minha gente, é da Rebeca. A Rebeca Ariel. Ó, deixa eu ver, tentar aqui. Ó. Tava assistindo esse vídeo e, cara, sensacional. Eu acompanho ela desde a primeira filhinha, o quanto que ela ficou traumatizada com o parto e tudo mais. E aí, ver o relato dela dessa gestação, nossa senhora, eu fico ainda mais emocionada, porque eu consegui, assim, ver o quanto que Deus estava curando muitas coisas nela mesmo, sabe? Mas, enfim, hoje eu vou mostrar pra vocês como customizar, minha gente, a xícara e também o pires. Ó, o meu kit. Deixa eu virar aqui a câmera, que acho que vai ser melhor pra vocês compararem aqui na mesa. Olha, então aqui, ó, os dois pires e as duas xícaras. Esse aqui foi que eu customizei, né? Dá pra perceber. E esse aqui é como era antes, eu já amava ela assim, acho super linda desde que eu comprei. Porém, a gente vai vendo várias referências na internet, querendo inclusive comprar mais coisas. E aí eu disse, não, vou tentar customizar. Eu confesso pra vocês que eu não sou maravilhosa nisso, não. Mas aí, deu certo. Eu gostei, ó, fiz vários detalhezinhos. E também, não é permanente, tá? Quando você lava a sua xícara, na primeira lavagem ela não vai sair não, mas depois ela vai saindo aos poucos. Então dá pra você brincar de várias formas. Aí eu vou usar, tô usando, né, essas duas canetinhas aqui. Essa é uma caneta permanente que custa R$3,50. Mas se você for usar, assim, nessa porcelana, nesses materiais assim de xícaras, ela não vai ficar permanente não. Porque não é para esse tipo de material, sabe? Isso aqui é para papel, para outras coisas, mas super funciona para fazer essa customização de hoje. E essa canetinha aqui eu tinha há muito tempo em casa, que ela foi R$2,50, se eu não me engano. E ela é uma caneta para CD, tá certo? Ó, para CD, para DVD. E aí eu disse, poxa, eu tenho já essas canetas, tenho uma xicrinha que eu gosto, mas que eu posso customizar de outras formas, tá certo, minha gente? Não precisa ser expert nem nada, mas aí dá pra fazer de várias formas. Eu vou fazer essa igual a essa aqui, mas dá pra procurar xícara, pires, Pinterest, que vocês vão ver várias referências. Na minha xicrinha ela já tinha esses desenhos, aí eu sigo os desenhos pra deixar o coração bem certinho. Mas você pode desenhar e pintar, enfim. É simples, minha gente. Bem simples mesmo. Eu vou começar com a canetinha de CD, que eu acho que ela tem a pontinha mais fina, fica mais fácil. Ó, então eu vou começar a fazer esse coração embaixo dessa minha dobrinha aqui, ó. Então eu venho, vou procurar. Vou começar por aqui, ó. Esse vai ser o meio do meu coração. Aí eu vou fazer o coração aqui, aqui e desço. E vou pegar a mesma quantidade de quadradinhos aqui do outro lado, ó. Tá vendo? Aí a gente vai ajustando, né, ó. Aqui eu tenho que descer mais um pouquinho. E, gente, ó, meu robô tá aqui.
É o robozinho de Gabriel, tá? E aí você vai pintando. Dá pra fazer com uma caneta ou com outra, tá? Eu tô só mostrando as duas, porque eu tenho as duas e serve como dica pra vocês. Ó. Agora eu vou usar essa outra, porque é maior, acho que facilita também aqui na hora de pintar o coração inteiro, ó. Tá vendo? Like the world is on a side, nothing can bring me down tonight. Coraçãozinho aqui eu já corrigi, tudo certinho. Agora eu vou aqui com vocês pro pires. Eu decidi fazer uma letra simples. Então, ó, café. Também dá pra colocar bom dia, dá pra colocar bom apetite, sabe? Vou colocar a xicrinha aqui só pra eu ter noção, mais ou menos. Pires também prontíssima. Agora é só encaixar aqui, minha gente. E é sucesso, viu? Gente, sério. Meu Deus do céu. Lembrando, né? Dependendo da caneta que você for usar, você vai precisar fazer um retoque nas próximas vezes. Evita de passar a esponja onde você desenhou. No caso do bambu, é mais difícil de sair. Depois que secar, você lavar, provavelmente ele não vai sair, vai sair só nas próximas vezes. E se por acaso você for escrever e errar, pega álcool no algodãozinho, passa na hora que vai sair, tá certo? É só realmente se deixar secar, fica mais difícil de tirar depois. Espero que vocês tenham gostado dessa customização rápida aqui, certo? Super feliz com essas bonitinhas. Gente, não é que apareceu um sol? Tô ok. Muito feliz. Já vou aproveitar para fazer o nosso almoço. Deixa eu só ajeitar aqui a cortininha. Vou fazer o nosso almoço, almoço caseiro do dia a dia. Vou fazer um arrozinho refogado. Hoje eu meio que vou estar ostentando óleo, porque eu vou fazer macaxeira frita. Já faz uns 2 dias que a gente cozinhou macaxeira e foi muita macaxeira. Aí a gente comeu no café da manhã, no jantar, aí no outro dia no café da manhã, no jantar. Hoje ninguém aguenta mais, assim, vários dias em sequência, né? Eu ia fazer um purê, mas tô com muita vontade de comer macaxeira frita. Eu já fiz ela na air fry e, assim, eu acho que ela fica muito dura. Então eu vou fazer no óleo mesmo. Aí vou preparar um feijãozinho, um suco, talvez uma salada, uma verdura, algum legume cozido, enfim. Realmente comidinha do dia a dia, mas vai ficar bem gostosa, bem saborosa. Então, vamos cozinhar comigo. Ó, eu vou começar aqui pelo frango. Eu tenho um filezinho de peito. Eu já passei, né, a água com limão, aquilo tudo certinho, porque eu gosto de lavar o frango. E agora a gente vai temperar. Vou começar pelo nosso temperinho caseiro. Gente, eu já ensinei ele aqui do canal. Ó, eu vou colocar aqui, vou colocar bastante, porque da última vez que eu coloquei ficou uma delícia. Aí, de temperinho seco, eu vou usar, ó, colorau. Um pouquinho de açafrão pra dar cor também. Cominho, que eu gosto bastante. Eu tenho páprica defumada, gente, que eu amo também, assim, nessas carnes mais brancas, sabe? Tipo, carne de porco, frango, é muito gostoso. E vou colocar o sal. Vou colocar mais um pouquinho, porque tem bastante. Aqui tem 1 quilo de filezinho, tá bom? Agora é misturar, né? Meter a mão mesmo, que é assim que, que é bom. Vou misturar tudo isso.
como ainda falta 1 hora e meia pra gente almoçar, né, pra preparar esse frango, eu vou deixar esse tempinho na geladeira pra ele pegando o sabor de tudo isso. Já vou aproveitar pra colocar uma água aqui pra ferver, gente, essa chaleira, ela é maravilhosa, no instante esquenta a água, é muito boa. Eu uso pra muitas coisas aqui de casa. É, foi presente de uma seguidora aqui do canal e penso numa coisa que eu uso muito. E eu até indico pra vocês, ó, é da marca Mundial. Gente, maravilhosa. Eu uso pra esquentar água pra dar banho em Gabriel, pra água pra fazer chá, pra colocar nas comidas também, porque esquenta muito mais rápido do que no fogão. E eu também não vi diferença na minha conta de energia, sabe? Então, super indico, viu? Quem quiser comprar, adquirir, tá à procura de alguma. Além dela ser muito bonita, ela é muito funcional, super vale a pena. Vamos lá preparar o arroz. Um olhinho. Um temperinho caseiro. Vou deixar dar uma leve fritada aqui. Ó, não deixei fritar muito não, viu? Aí eu já vou acrescentar a cenoura e a vagem, que foi o que eu escolhi para colocar nesse arrozinho de hoje. Aí já passo ele aqui nesse tempero, porque pega bastante do sabor também. Deixa eu dar uma refogada novamente. Vou colocar o nosso arroz. Vou colocar o restinho, ficou tão pouco aqui no pote. E isso aí, gente, é arroz para 2, 3 dias. Porque aí quando for amanhã, já fica prontinho, sabe? Eu não preciso ficar cozinhando tudo, todos os dias. Vai facilitando a minha rotina. Eu sempre cozinhar algo a mais, sabe? Quando eu posso, né? Quando eu posso, quando eu tenho tempo, quando eu tenho o produto em casa, enfim. Aí eu vou deixar dar uma fritada no arroz para ele ficar soltinho. E também vou acrescentar o sal, ó. A minha água já ferveu. Aí ela desliga automaticamente ali a chaleira, ó. A luzinha aqui, deixa eu ver, ó. Já desligou. Então foi bem no tempo. Ainda bem. Ó, agora vamos fazer aqui o refogadinho do nosso feijão. Aí vai óleo. Eu cortei aqui, ó, aquela linguiça fininha. Eu baixei no vídeo de compra já aqui no canal. Cortei ela, ó. Eu vou colocar aqui. Vou deixar dar uma leve fritada. E depois a gente coloca as outras coisas. E enquanto isso, ó, Gabriel já tá aqui. Ele vai fazer o nosso suco de maracujá. Oi. Por que quando faz o suco, aí não dá pra ver a semente? Porque depois que faz o suco, a gente coa. Aí a gente tira a semente, entendeu? Do suco. Uhum. Mamãe? Oi. Já tá sujando minha mão. Tem nada não, depois tu limpa, né? É. Tem aqui a nossa... Aí aqui, ó, a linguiça deu uma fritadinha. Vou colocar cebola e também o nosso temperinho caseiro. It's the end of the weekend, but I still wanna turn up. Yeah, I still wanna turn up. All I want is to go again, but you ain't picking your phone up. Why you messing my head up? Tampar pra ligar? É. Tá bom. Olha aí, Gabriel já colocou o açúcar, a água, a polpa do maracujá. Agora é só pulsar. Né, mamãe? De novo. De novo. Gente, não é que de pouquinho em pouquinho o almoço já tá ficando pronto, ó. Suquinho feito aqui por Gabriel, basicamente. Só deu umas ajudadazinhas. É, o nosso arroz cozinhou. O nosso feijão tá fervendo.
Não vai precisar colocar sal. Eu já coloquei água nele umas 2, 3 vezes pra deixar ferver bem realmente, sabe? E assim, pra mim nesse ponto já tá ótimo, mas eu acho que eu vou deixar mais um pouquinho pra dar mais uma engrossada. Nosso cheiro tá muito bom, comidinha fresquinha, viu gente? Por mais que assim, o feijão tenha sido congelado, quando você faz toda essa parte, parece um feijão fresquinho, é uma delícia, eu amo. Aí aqui nessa panela eu coloquei óleo, eu decidi que eu vou fritar toda a macaxeira que eu tenho em casa. E a gente vai ter que dar conta de comer, porque ainda realmente sobrou bastante. Então eu peguei uma panela mais larga, não enchi de óleo, né? Coloquei só essa quantidade, vai ter que ser essa mesmo, né? Porque assim, a gente tá ostentando, mas não pode ostentar muito óleo não, viu? E olha o tanto de macaxeira, gente. Sério. É bastante, realmente. Aí eu tirei aquele talinho que vem no meio, sabe? E agora eu vou colocar aqui no óleo. Acho que tem que esperar esquentar mais um pouco. Já tá bom. Pronto, daí de vez em quando eu venho aqui, vou dando umas mexidinhas até fritar tudo. Vou colocar mais umas aqui pra não... ver se dá pra fritar de uma vez só, né? Porque além do óleo é o gás, né, meu povo? Eita, Jesus! Ai, ai! Na frigideira eu coloquei um pouco de margarina. Hoje eu quis fritar ele com margarina, porque fica tão bom. Delícia! Eu vou colocar aqui alguns pedaços, que vai ser pouco, porque já tem bastante comida. E sempre quando tem assim, batata frita, macaxeira frita, a gente não come muita carne, eu não sei. Na casa de vocês também é assim. E também aqui em casa, realmente, a gente não tem o hábito de comer muita carne, não. Sabe? Então, tipo, esses 5 pedacinhos já vai ser mais do que o suficiente. Eu como um, Gabriel come um. E o resto fica pra marmita de junho, que eu faço mais tarde pra ele levar amanhã pro trabalho. Aí o restante desse nosso frango aqui, né, eu guardo na geladeira e é bom porque vai pegando tempero pra amanhã também. E aí pra finalizar o almoço de hoje, eu vou fazer uma saladinha simples com alface, tomate e cebola roxa. Don't hide away from me when I need you most. We got love guaranteed, and I have to know. Say, where are you? Don't be so hard to reach. Just pick up your phone. Tell me where you'll be, 'cause I gotta know. Let me know when you're ready. 'Cause I made reservations, too many invitations. Ó, gente, já tô terminando aqui, ó, de fritar a macaxeira. Já tirei um pouquinho aqui, deixei na peneira pra dar uma escorridinha. Vou colocar ali na minha travessa que tem guardanapo pra poder tirar esse restante aqui. E ó, o óleo como que tá clarinho, clarinho, ainda bem. Porque eu vou guardar esse óleo depois que esfriar. Eu vou guardar, com certeza, pra fazer outras frituras. Sei que o povo disse que não é bom, mas assim, né? Eu mesmo que não vou jogar fora. Eu vou utilizar até onde der, viu? Aí eu deixei aqui separado, ó. Essa travessinha assim. Tá bom? Tell me where's your location. Used to talk 24/7 every other second, just to make sure we were up to date. Now it's closer to 11 and I ain't hearing nothing. I just need to know that you're okay. Gente, olha esse almoço, cara. Tô passada. Dei conta, graças a Deus, um almoço caprichado de semana, viu? Confesso pra vocês. Ó, o nosso feijãozinho aqui. Gente, nem precisou de sal. Ficou
ficou no ponto certo mesmo de sal quando eu cozinhei. Tá uma delícia. O nosso arrozinho soltinho aqui, só passar o garfo que aquele jeito que a gente gosta muito. O franguinho, ó, ficou bem fritinho. Realmente só fiz a quantidade pra gente consumir. A macaxeira frita tá muito gostosa. A gente já comeu, né? Foi saindo assim, fritando e já começa. Foi assim, tirando da fritura e já comendo pra experimentar. Eu não tenho aqui em casa, mas se você gente, já... esse aqui, ó. Sim. Tá muito bom. Tá muito bom, né? É, ele já comeu, mas a gente tá pegando outro aqui pra comer. É, eu não tenho aqui em casa aquele queijo parmesão de saquinho, não tem? Mas fica muito bom você colocar aqui por cima. A minha macaxeira já foi cozida com sal, então eu não precisei colocar. Aqui tá a nossa saladinha, bem simples. Vou temperar com um pouco de limão, sal e azeite. E o nosso suquinho de maracujá. Então assim, eu espero que vocês tenham gostado aí de cozinhar comigo. Então esse é o almocinho de hoje. Ó, então já nos servimos aqui. Gabriel também já tá ali comendo. É, agora a gente vai ficar quietinho aqui, que eu gosto de conversar também com ele enquanto a gente tá almoçando, sabe? É o nosso tempinho também. Então eu deixo o celular de lado. A gente vai almoçar, né, mãezinha? Tchau, dá tchau. Um beijo, um beijo. E tchau, tchau. Tchau, tchau. Gente, eu vou o quê? Finalizar o vídeo por aqui. É, graças a Deus, eu dei conta de arrumar a minha casa. Eu não mostrei a arrumação porque a bateria da câmera tava descarregando. É. Aí eu tive que colocar pra carregar e aí eu fui fazendo tudo que dava pra fazer, sabe? De casa mesmo. Agora já são meu dia 40. Já organizei a casa. Lavei os pratos. É. Fiz o almoço. E... ainda falta uma roupinha pra lavar. Eu coloquei de molho. Mas assim, eu vou fazer bem de boa, agora eu vou... E gente, eu lavei aquela panela que tava de macaxeira. Isso, aí ele lavou também os pratos, não foi Gabriel? Gabriel é um grande ajudante aqui em casa. E é isso, minha gente, então eu espero que vocês tenham gostado aí de customizar, né? É... E gente, ó, ó, o que minha mãe, ó. Brincos. Brincos. Uhum. Tá aqui na orelha dela. E tá aqui, ó. Mesmo? Ai! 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 Sim, eu ia pedir também pra vocês comentarem aqui abaixo, gente, tipos de desafios que vocês gostariam de ver aqui no canal. Não essas coisas de trollagem nem nada, mas tem muito desafio culinário que eu gostaria de fazer, mas eu não sei, assim, exatamente quais. Eu já vi que tem aqueles com orçamento, né? Tipo, noite da pizza com 50 reais, churrasco com 100 reais. Mas eu queria saber de vocês. É, não vai ser algo pra agora, mas eu quero começar a me organizar, sabe? Porque assim que a minha laje ficar pronta, eu pretendo fazer muita coisa. Não só lá, mas digo assim, de forma geral. É, quando ela ficar pronta... os meus gastos vão dar uma diminuída. E aí eu queria fazer alguns vídeos de desafio pra ir trazendo novos conteúdos aqui pro canal também. Mas pra isso eu já preciso começar a me organizar. Então comenta aqui abaixo quais os desafios que vocês gostariam de ver. Que assim que eu puder, eu vou gravar. Tá bom? Eita, meu Deus. Então é isso. Um super beijo. Até a próxima. E até a próxima. Eita, sai. Cara de grude.